ではよろしくお願いします。では、負けてしまいました。試合の感想をお願いします。Primeiramente, quero agradecer o Ryzen por estar aqui no Japão. Estou apaixonado pelo Japão, por Ryzen. Sou muito fã de vocês, sou muito fã. A oportunidade de fazer aqui no Japão. O que aconteceu na luta? Ele ama o Japão. Ele sempre ama o Japão. Parou a luta muito rápido. Não esperava, não senti nenhum golpe. Eles não esperavam que o referee stopped. Apenas tomei um soco, um pouco de soco, que é normal. He received a little bit punches, and the referee intercepted and stopped the fight. But they understand the decision, but he not agree about that. まず最初にですね、まずはじめにこのライズンに参加させていただいたことをとても感謝しております。私は日本が大好きで本当に日本のファンです。ただ試合に関しましては負けてしまいましてとても悲しいです。私としてはですね本当にパンチとかはですねあんまりダメージを感じてはいなかったんですけれども、レフェリーがすごく早い時点でストップしてしまいかけてしまいましたので少し納得のいかないところもありますけれども、ただまあこれもですね経験となりました。相手のアミールは強かったですか？Sim, forte, é um peso pesado, mas nada demais. Nada demais, eu acho que ele tem a oportunidade de me colocar para baixo, porque ele sabia que eu era o strike. Mas eu não senti nada demais, como um peso pesado qualquer, que tem muita força, a gente tem acima de 100 quilos. Mas não tem nada demais não tem muito segredo. はい、アミールは強いですけれども、彼はヘビー級ですので、とても体重もありますので、ただ私としましてはですね、特に特段ですね、すごいとは思いません。普通だと思います。自分の持ち味は今回は痩せましたし、Não consegui, na verdade eu comecei a fazer um trabalho, ele me colocou para baixo e logo assim o juiz terminou a luta. Eu não entendi porque eu não senti nenhum golpe, na verdade esses arranhões aqui é normal porque a luva machuca mesmo. Eu não senti, não estou mentindo, eu não senti nenhum golpe, nenhum, pegou um pouco na cabeça, um pouco no olho. Mas não deu tempo nem de fazer meu trabalho. Eu venho de 3 nocaute esse ano e não consegui nem colocar meu trabalho em prática. 実力を発揮することはできませんでした。本当に私自身ですね、彼のパンチとかはですね、全く効いていなかったんですね。彼からですね、床に倒されまして、その後のパンチとかはですね、本当に感じてはいなかったんですけれども、すぐに、これは本当の話なんです。ただ、すぐにですね、レフェリーからストップをかけられてしまいました。ですから、本当に悔しい思いです。今年は私はですね3回ですね KO 勝ちをしてきておりますので、ですからもっと実力を発揮したかったです。他にご質問ある方。見たことがいいですか？João, boa noite. Boa noite. Você pela primeira vez acabou sendo conhecendo, lutando num evento como o Ryzen. Para você, além de você poder falar um pouco sobre sua experiência, você teve contato com o público japonês, um público que você não tinha outra experiência, e foi uma coisa que dá para perceber que te marcou bastante, né, acerca da luta também, né?
Então, como é que você vê essa experiência? E falando da luta em si, você acabou sofrendo uma queda e isso talvez tenha sido determinante ali no fim da luta, apesar da sua reclamação acerca da interferência do juiz. Então, você acredita que você pode melhorar para você poder voltar e fazer uma luta totalmente diferente para o Ryzen? Ah, eu sei quem é. Depois a gente fala. Então, a experiência para mim estar no Ryzen foi muito importante. É um evento que eu já vinha batalhando e estou muito feliz, principalmente por estar no Japão, que eu sou um fã da cultura japonesa. Estou apaixonado pelo público japonês, pelo como fui recebido aqui no Japão. Eu quero muito voltar, quero muito mostrar meu trabalho, porque eu não tive tempo de mostrar meu trabalho. Não tem como. Eu não sei o nome dele, mas o Shindo, o que fecha a luta, ele falou pra mim que vai fazer com que eu volte agora para lutar de novo, porque isso não. A arbitragem foi muito precipitada em parar a luta tão rápido, porque eu não senti nenhum golpe. E tô muito. Pô, quero muito mostrar meu trabalho, porque isso não é o João Almeida. Eu vim aqui com outra expectativa, vim aqui com muita vontade de todo mundo. Eu aceitei a luta, faltando 10 dias, eu não sabia da luta, eu aceitei a luta muito rápido. E como guerreiro, vou sempre buscando a vitória e sempre fazendo o meu melhor. Mas eu quero agradecer o Ryze, eu quero agradecer o povo japonês por tanta recepção muito boa, muito calorosa. Eu não sabia que eu ia ser tão bem recebido aqui no Japão. Estou muito feliz por tudo. Muito obrigado a vocês. Por tudo que vocês fizeram por mim e prometo a vocês que eu vou voltar e voltar muito mais forte. Mas,